Olá, turminha do primeiro ano, bom dia. Eu sou a professora Jaqueline, do primeiro ano do ensino fundamental. E estamos hoje aqui com a nossa aula de língua portuguesa, quarta-feira, dia 5 de agosto de 2020. E aí, criança, eu trouxe para vocês hoje o nosso texto, o nosso último texto que nós estudamos no livro, volume 2, na página 58. Foi a receita. É um gênero, né, textual, receita culinária. As receitas culinárias são usadas para preparar corretamente um alimento. Elas são um tipo de instrução. Um texto que serve para ensinar você a ver como fazer, certo? Na receita, nós temos o quê? A estrutura. Os ingredientes, o modo de preparo, o tempo de preparo e o rendimento, certo? Sem esse característica, sem essa estrutura, uma receita nós não conseguimos fazer, se faltar uma dessas partes, ok? Agora, nós vamos para o momento culinário. Nós vamos fazer agora é o nosso brigadeiro sem fogo, que é o nosso texto, que tem como esse título, né? O nosso que está no nosso livro, no volume 2, na página 58. E para ajudar a tia Jaqueline, eu convidei uma pessoa muito especial, a tia, a professora Alessandra. Seja bem-vinda, tia Alessandra, para a nossa aula de língua portuguesa. Obrigada, tia Jaqueline, pelo convite. Para mim é um prazer estar participando com você dessa receita de brigadeiro sem fogo. Então, tia Alessandra, vamos fazer primeiro a nossa mexer com os dedinhos, sabia? Olha aí, crianças, vocês em casa vão observando como a tia Alessandra
comida, esse brigadeiro que vocês vão amar, vai ser uma delícia. Aí as coisas bem direitinho aqui, ó. Aí tu dá no dedinho no começo, aí depois conforme vai misturando o leite, aí ele vai soltando na mão, tá bom? Está ficando já bem, parece que vai ficar uma delícia desse brigadeiro já. O cheiro tá muito bom. Tiago, será que se eu não tivesse o leite em pó, eu ia conseguir fazer essa receita? Não. Pode fazer. Não pode faltar nenhum ingrediente, né, Tiago? Até porque o brigadeiro, né, é o chocolate. Então, tem que ter um chocolate para desse jeito. Olha aqui. Já está virando uma bolinha, ó. Terminado já. O brigadeiro já está pronto. Já está feita a massa. Já está feita a massa. E aí, o que é que nós temos que fazer agora, Tia Alessandra? É unir as palmas da mão com manteiga e faça a bolinha com a manteiga. Vai ficar bem para quê? Para o brigadeiro não grudar. Eu vou fazer a bolinha. Um pouquinho mais de poder, vou fazer para vocês fazer grande. Ai, eu estou doida para comer esse brigadeiro. Eu vou fazer bem grande. Isso, Tia Alessandra, bota o grão lá. E esse primeiro brigadeiro que a Tia Alessandra fez vai para vocês, crianças do primeiro ano, que está uma delícia. Deixa eu ver, acho que eles vão gostar dessa bolinha também. Vou pegar aqui, crianças, para vocês perceberem. Vocês perceberem como o brigadeiro está. Olha que coisa linda. Olha como a tia Alessandra tem uma habilidade para cozinhar, que é uma coisa assim, apaixonante. Sinta um cheirinho, um gostinho que vocês, é para vocês, para cada um de vocês do primeiro ano, da turminha do primeiro ano. Olha esse aqui, o outro. Olha esse aqui, né, ó. Outra formazinha de você colocar, né, enfeitar o seu brigadeiro. Muito bem, olha que delícia. Gente, mas é gostoso demais. Vocês precisam fazer na casa de vocês em família. Vocês vão ficar assim, apaixonados por este brigadeiro, que é um brigadeiro feito sem fogo. É o nosso brigadeiro feito sem fogo. Uma delícia. Capricha, Tia Alessandra, são muitas crianças aí, viu? Vocês gostam de grande ou pequenininho? Grandão, né? Grande, Tia Alessandra, que é pra gente poder ficar assim, apaixonado pelo seu brigadeiro. A Tia Alessandra caprichou, foi turminha do primeiro ano. Olha como é fácil, crianças. Vocês vão conseguir fazer essa receita, não precisa de muito material. Fácil, fácil, fácil. A Tia Alessandra fez aí todo o procedimento, né? Você vai colocando os ingredientes tudo dentro. Só é fazer a mistura de tudo. E depois o que? O nosso brigadeiro está pronto. Delicioso. Vocês vão ter que pedir a mamãe para fazer várias e várias vezes. É uma receita muito fácil. Ok, Tia Alessandra? Muito obrigada, Tia Alessandra. Primeiro, eu agradeço esse século pela sua presença, pela forma como você nos ensinou a fazer essa receita, que é o nosso gênero textual. Muito obrigada pelo convite. Até a próxima. E até a próxima, sim, com certeza.
Eu vou continuar, né, aqui. Beijos. Eu vou continuar aqui, crianças, fazendo, vou lavar minhas mãos novamente, né? Também eu vou praticar, fazer as bolinhas do brigadeiro, certo? Aqui, deixar uma bandeja pronta para deliciar neste brigadeiro, certo? E o que é que vocês vão fazer em casa? Como eu já falei, vocês vão fazer essa receita em família, com o papai, com a mamãe, e vão registrar, fazer um vídeo e mandar para a tia Jaqueline, mandar para a tia Aline, para que na próxima aula de português nós possamos registrar esse momento tão delicioso com vocês. E aí eu deixo para vocês, para nós.